Quem tem a última palavra na sua vida? Quem é que dá a última palavra nas decisões fundamentais da tua vida? Eu estou perguntando aquelas decisões que vão definir tua história. Aquelas decisões fundamentais que podem abençoar ou prejudicar você e outros. Que podem determinar um rumo bom ou mal para a tua vida. Quem é que tem a última palavra na sua vida? É você? Se é você que tem a última palavra na sua vida, Provérbios 14, 12. Há caminho que ao homem parece direito, mas o seu fim são caminhos de morte. Querido, muitas vezes, quando você quer dar a última palavra na sua vida, você não tem todos os dados. Você conhece parcialmente. É você que tem a última palavra. Jeremias 17, 9 diz: enganoso é o coração do homem perverso. Quem o conhecerá? Deus que esquadrinha os corações. Coração, a sede dos pensamentos, da vontade e dos sentimentos. Quer dizer que você toma uma decisão fundamental na sua vida baseada no teu coração, no que você tem, do momento emocional que você está vivendo, ou daquilo que você deseja, então você já tem uma predisposição para aceitar, ou daquilo que domina a tua mente. É isso que determina a última palavra na sua vida. O Salmo 103, versículo 14 diz que Ele conhece a nossa estrutura e lembra-se que somos pó. Nós temos uma estrutura fragilizada. Estamos limitados a tempo, espaço e circunstâncias. É você que tem a última palavra na sua vida em questões fundamentais e decisivas? Enganoso é o coração do homem perverso. Quem o conhecerá? Deus que esquadrinha os corações. A última palavra. Quem é que tem a última palavra na minha e na sua vida? Você já sabe, e eu vou dizer para você: a última palavra na minha vida e na sua vida pertence a Deus.